Primeiro, de quanto vai ser esse auxílio? Nós já ouvimos ali um sinal de R$300, se não me engano, né, secretário? E como é que vai funcionar? Eu sei que só vai ser lançado na segunda-feira, mas já estamos aqui ansiosos por informar as pessoas também para que todo mundo fique mais calmo, né? Bom dia. Bom dia. Será um programa emergencial, né, em razão da situação que a gente está vivendo hoje de pandemia, que tem reflexos diretos na economia, né? E o prefeito Rogério Cruz, com a sua sensibilidade social, decidiu que a gente fizesse esse programa, né? Serão 6 meses de um auxílio de R$300, que será feito através de um cartão, Mariana. E esse cartão só poderá ser usado para aquisição de produtos alimentícios, né? Então, o cartão será entregue na mãe, né? Na mãe que cuida daquela família, na responsável pelaquela família. E ela irá usar esse cartão apenas em estabelecimentos comerciais no município de Goiânia, né? E durante 6 meses essa família terá esses R$300 para adquirir produtos alimentícios como arroz, feijão, né, macarrão e tudo aquilo que a família precisar. Secretário, para escolher quem vai receber o cartão, queria que o senhor detalhasse, mas são as mulheres que vão receber o cartão ou uma família que, por exemplo, o pai cuida sozinho dos filhos, ele também vai receber? Como é que vai ser? Também, Mariana. Preferencialmente é a mulher que está cuidando daquela família, mas todas as famílias que residem em imóveis no município de Goiânia, onde o imóvel é até R$100 mil de valor venal, eles podem se cadastrar, né? Segunda-feira o prefeito Rogério Cruz faz o lançamento e libera o portal de cadastro. Então, através desse portal no site da Prefeitura de Goiânia, todas as famílias que residem em municípios até R$100 mil de valor venal podem se cadastrar. Nós iremos avaliar esse cadastro e verificar se dentro daquela família tem alguém com alguma renda formal, né? Porque se houver alguém com renda formal, ou seja, carteira assinada, ou é um microempresário, né? Essa família já tem uma renda ali e não precisa do auxílio, né? Agora, se não tiver nenhuma renda formal, esse cadastro vai ser aprovado e o cartão será emitido para ser entregue para essa família. Secretário, a gente acompanhou no ano passado o auxílio emergencial do governo federal. Muitas irregularidades foram encontradas, além desse tipo de fiscalização com relação ao trabalho formal. Que outras medidas vocês vão tomar para evitar também irregularidades? A mudança grande nisso aí é que a gente não está fazendo um depósito em conta. A gente está disponibilizando o cartão. O cartão, ele tem várias regras de controle, né? A primeira delas é que não pode ser usado em qualquer lugar o cartão. O cartão só vai poder ser usado em estabelecimentos comerciais de aquisição de produtos alimentícios. Além disso, nós vamos receber da empresa que vai fazer esse serviço do cartão toda a lista de aquisição que foi feita por esses beneficiários. Então, a gente vai ter condições de saber se comprou arroz, se não comprou arroz, o que foi que comprou, né? Nós também vamos fazer uma campanha solicitando para tanto quanto a própria população, mas também os estabelecimentos comerciais nos ajudem nessa fiscalização, né? Então, diferente do auxílio emergencial, que foi um depósito em conta, as pessoas poderiam sacar o dinheiro e usar como bem entendesse, né? No programa do município de Goiânia, tudo isso vai ser feito através de um cartão com muitas regras de controle, e nós receberemos essas informações de volta dessa empresa de cartão. E também vamos solicitar aí a população que nos ajude. Tá certo, tudo vai ser feito com muito rigor, com certeza. Muitas dúvidas vão surgir, a gente já prevê isso aqui, obviamente. A gente vai continuar falando sobre isso, porque vai ser um cartão, vai ser diferente. As pessoas não estão acostumadas, vai ter que comprar no comércio local, prioridade para as mulheres. Mas não clique em link nenhum, o secretário acaba de dizer, vai ser tudo pelo site que vai ser lançado na segunda-feira. Então, acalme-se, a gente vai informando para você aqui como fazer tudo certinho para não cair em golpe também. Obrigada, secretário de Finanças de Goiânia, Alessandro Melo, bom dia. Bom dia, eu que agradeço. Valeu, secretário. Agora 7h10. E olha essa, um traficante tentou atropelar uma equipe da polícia para não ser preso. Roda as imagens aí, por favor. O cara pilotava uma moto ali e aí parou num ponto de tráfego para fazer uma entrega. Os policiais viram a movimentação, deram ordem de parada para ele. Só que ele acelerou a moto e foi para cima dos PMs para tentar fugir. O traficante foi baleado na perna e mesmo depois de cair no chão ainda tentou esconder uma sacola embaixo do corpo. Dentro dessa sacola tinha 42 porções.